E teve apreensão de arma e droga em Sobralha. Um homem de 29 anos, ele foi parado pela polícia militar e ao perceber a aproximação dos militares, aí ó, ele tentou esconder algo dentro do carro. E na revista, faz tempo que eu não escutava essa expressão, famosa geral, né? Na época nossa lá, encostava o camburão, né? A barca, dava geral, é a revista que é o termo técnico. Na revista, os policiais conseguiram localizar um revólver calibre 32, esse que aparece aí, ó. E uma porção de maconha, de acordo com a polícia, além de ser inabilitado, aí, o homem tem vários registros por crimes que cometeu. Aí tá todo enrolado, né? Ele foi levado para o plantão da delegacia de Governador Valadares. É, levado de Sobralha para lá, né? Como a gente tá aqui em Valadares, a gente fala assim, foi trazido para o Governador Valadares. Aí, vai responder por diversos crimes que estão lá, pelo porte ilegal de arma de fogo. E a questão da maconha. A questão da maconha é uma discussão recente aí, né? É a quantidade que se pode carregar. Eu, como nunca carreguei essa porcaria aí, graças a Deus, pra mim, interfere nada a quantidade. É, interfere em nada.